São Cultura está de volta com a cantora Lourdes Rodrigues e os músicos Matias Pinto e Samuca do Acordeão. A Lourdes vai ser homenageada hoje à noite no Prêmio Açorianos de Música pelo conjunto de sua obra. A celebração começa às 8h30 da noite no Auditório Araújo Viana. Lourdes, a gente está aqui para cantar. Vamos pra lá. Para cantar. Amigo, bolei a perna, puxe o banco, vá sentando. Descanse a palha na orelha e o crioulo vá picando. Enquanto a chaleira chia, o amargo vou cevando. Enquanto a chaleira chia, o amargo vou cevando. Eu vou você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Um gaúcho apaixonado precisa desabafar. Xiroca fugiu de casa com meu amigo João. Bem diz que mulher tem asa na ponta do coração. Bem diz que mulher tem asas na ponta do coração. Amigo, bolei a perna, puxe o banco, vá sentando. Descanse a paia na orelha e o crioulo vá picando. Enquanto a chaleira chia, o amargo vou cevando. Enquanto a chaleira chia, o amargo vou cevando. Foi bom você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Apaixonado precisa desabafar. Chinoca fugiu de casa com meu amigo João. Bem diz que mulher tem asas na ponta do coração. Bem diz que mulher tem asas na ponta do coração. Bem diz que mulher tem asas na ponta do coração. Lourdes, além do Lupe, que outros compositores fizeram parte da tua trajetória e te influenciaram? Olha, Cartola, veio Cartola, veio o ex-marido da Dalva, Erivelto Martins, também. Eu acho que o Ari Barroso, sempre presente nos meus espetáculos. E por aí, os mais recentes, não lembro, não dei muita influência, assim, embora sejam ótimos compositores, mas eu sempre mantive o que o pessoal me conheceu e me consagrou, Lupicínio Rodrigues. E foram dois discos, né? É, dois discos, graças a Deus. Dois discos gravados. O primeiro... Foi Utopia, de Flávio Soares e Paulo Rogério, foi... que transformou-se depois num CD. Também tem outra saída com o CD, não é? E o último CD, que foi Dona Divergência, que foi comprado pela RBS. Foi muito comprado. Legal. A RBS comprou. Comprou os direitos todos. Olha. Lupicínio Rodrigues, presente aqui neste programa. A gente vai escutar aqui música. Agora, você tem histórias assim que você lembra, curiosas, do Lupicínio Rodrigues, que você acompanhou e conheceu? Com muita certeza. O Lupicínio era uma pessoa calma e ele falava uma vez só no que ele queria, no que ele desejava. E eu procurava sempre seguir, não é? Ele dizia, olha, neste show eu quero isto, eu quero aquilo, eu quero... E uma vez nós fomos com Pinguinho e Walter Broda. Nós fomos fazer um show, nós fomos as Charqueadas. E o Pinguinho saiu fora do ritmo, como sempre.
acostumava e o Lupicínio não gostou. Não gostou e ficou bravo e no final ele se reuniu com o pessoal e disse, eu não gostei, as minhas ordens devo ser cumpridas. Foi só quando eu vi o Lupicínio, como se diz, subir nas tamancas, foi só. Só. Matias, e vocês que também, ao longo desse ano do centenário do Lupicínio Rodrigues, também estão com vários projetos, né? Inclusive um musical que trata da vida do Lupe. Eu acho que vocês surpreenderam com muitas das coisas que fazem parte da trajetória dele. E né? Como eu estava falando com a Lourdes, no musical ela está também, ela está lá dentro, né? Até personagem da Lourdes, enfim. O Lupicínio é um marco, assim, na composição, nessa onda da seresta do samba-canção aqui no Rio Grande do Sul, né? O nosso compositor mor. E a gente estava devendo há muito tempo um espetáculo que mostrasse um pouco mais dessas histórias que a Lourdes está contando aqui para nós. E com certeza isso está dentro do musical. A vida, o dia a dia do Lupicínio é uma coisa que está dentro do contemplada no musical. Fora a parte musical que nem se fala, né? As músicas dele contam histórias, né? Então cada música tem uma história e a gente tem a oportunidade de conhecer muitas histórias através do livro Foi Assim, né? Que é um compilamento das crônicas dele para o jornal. Então a gente buscou muitas essas informações de qual era a história das músicas, né? Então, e são muito ricas as histórias, né? São novelas. Vamos agora de Nervos de Aço. Vamos lá. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, ter loucuras por uma mulher. Depois de encontrar este amor, meu senhor, nos braços de um tipo qualquer, você sabe o que é ter um amor, meu senhor, e por ele quase morrer. E depois de encontrar em um braço que nenhum pedaço do meu pode ser, a pessoas com nervos de aço, sem sangue nas veias e sem coração. Mas não sei se passando que eu passo, talvez não lhes venha qualquer reação. Eu não sei se o que eu trago no peito é ciúmes, despeito, amizade, horror. Eu só sinto que quando eu a vejo, me dá um desejo de morte ou de dor. E sem coração, mas não sei se passando que eu passo, talvez não lhes venha qualquer reação. Eu não sei se o que eu trago no peito é ciúmes, despeito, amizade ou horror. Eu só sinto que quando eu a vejo, me dá um desejo de morte ou de dor. Tudo que é bom dura pouco. Samuca, Matias, Luz, brigadão pela participação de vocês aqui. Que prazer foi nosso, tenho certeza. Que legal. Do trio. Com a Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente se despede, é claro, com mais uma canção de Lupicínio Rodrigues na voz
de Lourdes Rodrigues e super bem acompanhada por Matias Pinto e Samuca do acordeão. Agora a gente vai escutar então Ela Disse-me Assim. Vamos lá? Ela disse-me assim: tenha pena de mim, vai embora, vais me prejudicar. Ele pode chegar, está na hora. E eu não tinha motivos nenhum para me recusar. Mas aos beijos caí em seus braços e pedi pra ficar. Sabe o que se passou? Ele nos encontrou. E agora? Ela sofre somente porque foi fazer o que eu quis. E o remorso está me torturando por ter feito a loucura que eu fiz. Por um simples prazer fui fazer meu amor infeliz. Sabe o que se passou? Ele nos encontrou. E agora? Ela sofre somente porque foi fazer o que eu quis. E o remorso está me torturando por ter feito a loucura que eu fiz. Por um simples prazer fui fazer meu amor infeliz.